Estamos na Torre de Davi, também conhecida como a Fortaleza de Davi em Jerusalém. Este é o lado do Palácio de Herodes, mais tarde usado por Pilatos. Atrás de mim, vemos a torre que era a parte final do palácio. Essa área em que estamos teria sido o local exato onde Jesus foi trazido para ser interrogado por Pilatos durante o seu julgamento. Pilatos, do governador, herdou esse palácio depois que se tornou governador da Judéia. Herodes deve ter interrogado Jesus em outro lugar, depois que Jesus foi interrogado na mansão do sumo sacerdote Caifás. Pilatos era governador da Judéia, assim como Herodes era governador da Galiléia. Assim, Pilatos seria o representante de César nessa área. É interessante notar que Pilatos parece ser a única pessoa preocupada com Jesus. Ele vacila, fica hesitante em sentenciar Jesus à morte, a ponto de os líderes do Sinédrio ameaçarem levar o caso a César se a condenação de Jesus não fosse decidida. De alguma forma, Pilatos viu que havia algo mais em Jesus e não tomou a decisão de condená-lo à morte. Interessante é que em todos os julgamentos de Jesus, nenhum dos interrogadores se interessou em saber se ele era realmente o Messias. O Sinédrio já tinha decidido que ele deveria morrer, mesmo antes de interrogá-lo. Na verdade, tudo não passou de um jogo de cartas marcadas para matar Jesus. Nem Pilatos nem Herodes queriam ver Jesus, nem saber quem ele era. Nós nos confrontamos em nossas vidas com situações semelhantes. Nós sabemos quem Jesus é e não temos a desculpa de não saber que ele é o Messias. Algumas vezes é muito mais fácil se ligar em outras coisas ou acreditar que ele foi só um profeta, ou foi um bom homem que viveu 2000 anos atrás, ou porque ele viveu há 2000 anos, não precisamos prestar atenção nele. Mas ele é o Messias e é nossa responsabilidade revelar isso ao mundo e vivermos de acordo com seus ensinamentos. Depois de ser interrogado por Pilatos, pelo sumo sacerdote, pelo Sinédrio, por Herodes Antipas, Jesus foi surrado e açoitado. Amarraram-no e zombaram dele, cobrindo-o com um manto púrpura. Depois de condenado, Jesus seguiu a caminho da crucificação. Ele foi colocado numa prisão semelhante a essa. Talvez Barrabás e os outros dois ladrões que foram crucificados também estivessem aqui com ele. Jesus foi algemado e colocado contra a parede, indefeso, sem roupas, esperando pela morte. Jesus carregou sua cruz, sua sentença de morte, até o local da execução. Um local temido e odiado por todos os judeus em Jerusalém, o Gólgota. Você vai ver a seguir.